sexta-feira, 30 de dezembro de 2022, a coletiva de imprensa para o lançamento do calendário escolar 2023. Para toda a rede pública municipal de ensino. Para darmos início a este momento tão esperado, saudamos todas as autoridades presentes e convidamos para a mesa de honra o excelentíssimo senhor prefeito Francisco de Assis Andrade Ramos. A primeira-dama e também deputada estadual, Janaína Ramos. O deputado federal, Josivaldo JP. O vice-prefeito, senhor Alcemir Costa. O secretário municipal de educação, José Antônio Pereira. Neste momento, fará uso da palavra o secretário de Educação, José Antônio Pereira. Bom dia a todos. É com muita alegria que estamos aqui encerrando o ano de 2022. A Prefeitura de Imperatriz, através da Secretaria de Educação, e temos a honra de fazer essa coletiva de imprensa, apresentar para toda a sociedade, através da imprensa, o que o município de Imperatriz realizou na educação. Por isso, agradeço a cada profissional aqui presente da imprensa, a todos os gestores, a todos os servidores e à população em geral. Aqui, prefeito, apresentaremos agora toda a nossa retrospectiva de 2022 do que a educação realizou na cidade de Imperatriz. Com a palavra, o prefeito municipal Francisco de Assis Andrade Ramos.
Bom dia a todos. Antes de começar a minha fala aqui, eu quero só uma correção aqui, entendeu? Só uma correção, que eu fiquei com ciúmes aí quando falaram do Zé Antônio. Quando... Ah! Agora empatou. Valeu, obrigado. Não podia deixar de fazer essa correção, entendeu? Bem, gente, primeiro agradecer a Deus por esse momento, né? Eu costumo falar, JP, Janaína, Zé Antônio, que eu falo todas as vezes que eu estou num evento da educação ou mesmo de qualquer outro evento da prefeitura, eu tenho o orgulho, né, de saber que, e de ouvir as pessoas dizerem que nós estamos fazendo uma gestão diferenciada para melhor na educação de Imperatriz. E eu repito sempre essa frase, não sei se é de, deve ser de um, eu tenho na minha mente, né, devo ter lido em algum lugar, mas é o que eu penso também. Se tem um legado que o homem público tem que deixar para o seu povo, é o legado da educação. E eu tenho a tranquilidade, a serenidade, de forma nenhuma a prepotência ou a arrogância, mas eu tenho a tranquilidade, a certeza de que nessa pasta da educação a gente tem se superado. Isso passa muito pelo Zé Antônio, isso passa muito pela equipe, isso passa muito pelo sentimento de fazer com que realmente a educação faça o papel dela. A gente colhe frutos hoje, imediatos, com a parte física, com os elogios, com o reconhecimento, mas os frutos que nós vamos colher, os frutos mais preciosos, não é isso, Fábio? Vai ser mais na frente. Porque... quando eu falo para o Zé Antônio, Zé, nós não estamos fazendo uma coisa só para a nossa gestão, só para os nossos alunos aqui. A gente acabou aumentando a qualidade da educação de Imperatriz, e isso vai fazer com que os outros gestores, deputado JP, também tenham o mesmo sentimento. Eu quero fazer melhor do que o Assis, e isso só quem ganha é a nossa cidade. Então, a gente aumentou a qualidade de forma significativa. Sei que tem falhas, não estou dizendo aqui que é um mar de rosas, mas a cada dia que passa a gente tenta e está conseguindo melhorar a nossa educação. Se nós formos fazer uma retrospectiva desses 6 anos, né, do meu mandato, além de 2022, os outros anos, a gente passa o dia todinho mostrando obras aqui. Mas isso em nenhum momento nos acomoda, nos envaidece, pelo contrário. Eu estava falando hoje com o secretário Zé Antônio que às vezes os elogios para algumas pessoas acomodam. Não, eu estou bem, a educação está bem, mas eu sempre falo para os meus secretários e para todos os meus aliados, gente, a gente tem que ser cobrado, a gente tem que ser cobrado. Até aí dentro de casa, né? Se a mulher não cobra da gente, a gente relaxa, fica de boa, né, Janaína? Né? Mas nós temos que ser cobrados. E eu não me incomodo com as cobranças. Cada dia que passa, que a gente é cobrado, a gente tem a certeza de que a gente tem que melhorar. E a educação, eu não, com todo respeito aos secretários que estão aqui, mas é uma pasta que me dá uma tranquilidade assim, de dizer assim, rapaz, aquela dali está do jeito, está próximo daquilo que eu queria que fosse. Eu sei que é uma pasta que é bem organizada financeiramente, e isso dá uma certa tranquilidade para a gente trabalhar. É difícil na infraestrutura, né? Que as coisas são assim, não é isso, Fábio? Quase que apagando fogo todo dia, a saúde também, que é outra pasta muito demandada. Mas, enfim, a gente tem que admitir, até os adversários admitem que essa pasta ela vai bem, obrigado. Isso não é só o Assis. É por isso que a gente cobra, fica com ciúme dos elogios, mas os elogios a todos esses que compõem essa mesa aqui
como também, principalmente, cada um de vocês que está lá na ponta, o educador, a merendeira, o professor, também fazem jus a esses elogios. Então, muito obrigado, gente. Hoje a palavra é de agradecimento. Muito obrigado a cada um de vocês. Eu sei muito bem a importância dessa fala do professor na sala de aula. Agora em 2023, eu vou voltar novamente à sala de aula também, com aquele nosso projeto lá das palestras, né, antidrogas. Foi uma coisa que eu fazia antes mesmo de ser prefeito. Teve a pandemia, atrapalhou um pouco. Estou esperando a Letícia e a Mariana terminar o vídeo, viu, Letícia? Fazendo essa cobrança aqui em público, para ver se sai esse vídeo. Um videozinho que a gente faz para ilustrar os problemas, o contexto da droga, né? Então, assim, gente, muito obrigado cada um de vocês. Muito obrigado pelas defesas que vocês fazem à nossa gestão. Muito obrigado às defesas que vocês fazem pessoalmente, às vezes eu vejo lá no WhatsApp. Muito obrigado também pelas cobranças, né? Algumas meio que ríspidas, mas é natural, o povo tem que exigir, todo político tem que procurar excelência, mas principalmente agradecer a Deus por estar cada dia que passa chegando aqui fazendo essa prestação de contas do trabalho que nós viemos desempenhando na educação de Imperatriz. É para falar agora sobre aquele assunto, só no final? Já? Ah. Bem, mas espera aí. Voltando a palavra aí. Aqui é o seguinte, deixa eu te falar aqui, ó. O Zé Antônio é todo, né, é tipo professor mesmo. Aí ele pegou e disse: você passou aqui, agora volte a palavra. Vou voltar a palavra ali. Agradecemos e registramos a presença ilustre de todos os secretários municipais aqui presentes e dos vereadores Johnny Pan, Pimentel, Terezinha Soares e Francisco Messias. Passamos a palavra para o secretário José Antônio. Gostaria de agradecer, assim, do coração, a oportunidade que o prefeito Assis tem dado à cidade de Imperatriz. Não foi ao José Antônio, à cidade de Imperatriz, de propiciar um trabalho de excelência que ela não seria possível, prefeito, sem a sua anuência, sem a sua autorização, sem a sua orientação, como também do trabalho de eficiência da equipe da Secretaria de Educação. Nós temos uma equipe, tanto na Secretaria de Educação, como em cada escola do município de Imperatriz, que ela é invejável, não em Imperatriz, mas em toda a região. É o melhor sistema educacional, isso eu não tenho dúvida nenhuma. Como visto, temos muito a comemorar e ainda muitas ações para 2023. Temos uma prévia para 2023. Vamos ver?
Aqui foi uma pequena amostra do que temos em andamento para 2023. No entanto, não para por aqui. Ainda temos vários projetos que eles estão. Temos, por exemplo, na Vila Ipiranga, uma creche que o município, o prefeito já adquiriu, já comprou, já pagou. Temos na Vila Lobão uma outra creche que o prefeito já adquiriu e já cobrou, e já comprou o imóvel. Teremos a Vila Ipiranga, Vila Lobão, o Núcleo Santa Cruz terá uma nova sede. Ou seja, são várias estruturas que a Secretaria de Educação está em planejamento e tudo já autorizado pelo prefeito para nós fazermos também 2023 um ano cheio de construções, cheio de evolução, cheio de modernização. Com a palavra, o deputado federal Josivaldo JP. Bom dia a todos. Quero aqui, primeiramente, agradecer a Deus por essa oportunidade que Ele está concedendo a cada um de nós participar de um evento tão importante e marcante na história de Imperatriz. Quero aqui parabenizar todos os secretários municipais, né, do município de Imperatriz, no qual eu fiz parte desse quadro, agradecendo o prefeito Assis Ramos lá em 2018, quando me convidou para assumir uma pasta no quadro de secretariado deste município. E assim fiz muitas amizades e, graças a Deus, Deus ele escolheu secretários comprometidos com o município de Imperatriz. Né? Se a gente for olhar o quadro e a capacidade das pastas, das secretarias, realmente Imperatriz está de parabéns. E, em nome desse secretário, cumprimentar, né, o secretário Zé Antônio pela excelência que ele está fazendo na educação. A educação, ela transforma vidas, Zé Antônio. E hoje, quando eu passo ali na Pedro Neiva de Santana, que vejo as escolas ampliadas, a forma que Imperatriz tem ganhado, né, na educação, principalmente a transformação na escola, isso me lembra a minha infância, a dificuldade que eu tinha lá em 93, aqui em Imperatriz, quando eu estudava na escola Madalena de Canossa, que não era aquela escola ali construída, era uma escola de madeira, uma escola com muita dificuldade, tanto para os alunos, como para a mãe dos alunos e para os professores educar as crianças naquela época. E hoje, os nossos alunos estão de parabéns, as mães que têm seus alunos nas escolas municipais estão de parabéns, os professores estão de parabéns, porque, graças a Deus, nessa gestão do prefeito Assis Ramos, Imperatriz transformou, né, através da gestão do prefeito, a educação da cidade. Como o próprio prefeito acabou de dizer, quando você assume um cargo público, você é elogiado, mas também você é criticado. Mas quando você acerta, até a oposição ela tem que reconhecer. Então, a educação realmente está de parabéns, não desmerecendo as demais secretarias, mas como hoje nós estamos em um evento da Secretaria de Educação do município de Imperatriz, então cabe um momento ser reconhecido o avanço que Imperatriz está tendo. Eu tenho certeza que até aqui foi bom, mas o ano de 2023 será muito melhor, principalmente para a educação. Então eu finalizo as minhas palavras, secretário Zé Antônio, me colocando à disposição. Esses dois anos que eu estou em Brasília como deputado federal, lá a Câmara tem trabalhado muito para avançar, né, principalmente na pasta da educação, porque nós reconhecemos a importância de valorizar os professores, né, manter
melhorias para os alunos na escola, como recursos, para não faltar recursos nos municípios, para que a educação ela não venha parar e nossas crianças venham a ter prejuízo. Então, coloco-me à disposição da Secretaria de Educação, tanto da Vossa Excelência, como também do prefeito Assis Ramos, e quero aqui também cumprimentar a minha colega, deputada Janaína, deputada estadual, a primeira mulher deputada da nossa cidade de Imperatriz. Imperatriz ganha muito com a sua eleição, será mais um reforço, porque a nossa região ficou mais de 12 anos sem ter um deputado federal. E no Maranhão nós temos 42 deputados estaduais. Porém, a nossa representatividade aqui era muito pequena na região. E agora aumentou e também trouxe mulheres, porque as mulheres elas têm que estar ingressadas em todos os departamentos da sociedade. E na política também é lugar de mulher. Então, quero parabenizar você, parabenizar o seu esposo, prefeito Assis Ramos, e dizer que o meu mandato, a partir de 2023, a gente vai tomar posse dia 2 de fevereiro, lá em Brasília, novamente para um mandato de 4 anos, e pode ter certeza que durante esses 4 anos que estarei como deputado federal, Imperatriz terá sim um aliado, um apoiador, não porque é o prefeito Assis, que é o prefeito da cidade, mas porque sou filho dessa cidade, moro aqui, meus 4 filhos nasceram aqui, a minha esposa é daqui, e tudo que eu tenho foi Imperatriz que me deu. Então não poderia deixar de dar minha parcela de contribuição para a cidade de Imperatriz. Então, feliz ano novo, muito obrigado e que Deus abençoe todos vocês. Com a palavra, a primeira deputada estadual eleita em Imperatriz, representando todas as mulheres, Janaína Ramos. Obrigada. Bom dia a todos. Primeiramente, agradecer a Deus por esse momento, pela oportunidade. Hoje, estamos aqui nessa coletiva de imprensa e é também a última sexta-feira deste ano de 2022, a última semana. É uma semana importante para essa gestão, sobretudo hoje, sexta-feira. Logo mais estaremos também junto com o prefeito Assis e todos vocês estão convidados. Entregaremos ali a praça, às margens da BR, e também um veículo do Conselho Tutelar, que foi fruto de uma emenda do deputado federal Josivaldo JP, ainda quando estive à frente da Secretaria de Desenvolvimento Social no início desse ano de 2022, não é isso, deputado? E, fugindo aqui do protocolo, mas quero cumprimentar os vereadores presentes, vereador Pimentel, vereador Renê, que está ali logo mais ao fundo, Johnny Pan, Francisco Messias, Francisco do Estei, cumprimentar a vereadora Terezinha Soares, a serviço do povo. Cumprimentar também todos os secretários municipais aqui presentes, em nome do nosso secretário de Educação, doutor José Antônio, e do seu adjunto também, Domingos, que está aqui presente. Cumprimentar os gestores, cumprimentar gestoras, gestores, professores, pedagogos, todos servidores da Secretaria de Educação da SEMED, daqui da rede de ensino da cidade de Imperatriz. Cumprimento o deputado federal reeleito, Josivaldo. Mais uma vez lhe parabenizo pela sua reeleição. Cumprimento o prefeito Assis. Prefeito que tem feito muito pela educação. Eu ouso aqui dizer que, nesses últimos 6 anos,
Nunca se fez tanto pela educação de Imperatriz como na sua gestão. Temos agora nessa educação municipal da cidade de Imperatriz escolas renovadas, escolas reconstruídas, escolas modernizadas, com energia limpa, com robótica, material pedagógico moderno, professores em constante atualização. Temos uma equipe preparada. E como você disse, Assis, prefeito Assis, cada gestor tem que deixar um legado. E o seu legado é justamente esse na nossa educação. Educação essa que eu tenho certeza que teremos sim lá no futuro. Sairá da rede municipal da nossa cidade Imperatriz futuros médicos, enfermeiros, vereadores, prefeito ou prefeita, advogados, deputados, sim, deputados, porque assim como o deputado federal Josivaldo JP, que estudou em escola pública, eu também vim de uma escola pública. Estudei ali nas imediações do bairro Vila Lobão, estudei no Lago do Cisne, estudei na escola Jonas Ribeiro, que é a antiga escola municipal Jonas Ribeiro, hoje é o Tancredo. Estudei também o ensino médio, concluí meu ensino médio na escola estadual Graça Aranha. E eu tenho certeza que podemos ter sim. E nesse próximo ano de 2023, teremos grandes incentivos, que já foi aqui demonstrado, através da Secretaria de Educação, através dessa rede de educação, através de vocês, cidadãos preparados, nossas crianças, que é sim o futuro dessa nação, exercitando sempre o bem ao próximo. Eu acredito que teremos sim. E através também desse nosso mandato, que é um elo de ligação com o governo do estado, um elo sim com o nosso governador Carlos Brandão. Nesses próximos 4 anos, serão os 4 anos desse nosso mandato, iremos fazer sim um trabalho de avanço também na rede estadual de Imperatriz e do nosso estado do Maranhão, para que a gente tenha os mesmos ganhos, os mesmos avanços na rede de ensino estadual. E eu estarei lá na Assembleia Legislativa, cobrando, fiscalizando e também aplaudindo e elogiando os feitos aqui na rede de educação do nosso estado do Maranhão. Enfim, quero aqui encerrar minha fala desejando a todos os presentes, as mulheres principalmente, um feliz 2023, que esse próximo ano seja um ano de trabalho, de conquistas, de avanço, sobretudo de muita saúde para todos nós. Muito obrigada a todos. Cumprimento a imprensa aqui presente e bom dia. Com a palavra, o prefeito Assis Ramos. Quando a Janaína era secretária, minha secretária, secretária do município, aí eu chegava para ela e falava assim: faz um discurso rápido, porque nós temos outros. Antes ele ficava me cutucando assim, ó, nas costelas, para eu poder concluir minha fala. Agora não, né? Aí, um dia desse, a gente foi num evento, eu disse: pô, Janaína, tu falou demais, rapaz. Ela disse: faça o seu discurso que eu faço o meu. Por isso que
Eu já estava aqui, Alessandro, olhando, eu digo, não vou falar nada não, porque senão vai dar problema. Então é isso, mas é bom, porque é como ela dizia na campanha, lugar de mulher onde ela quiser, e eu não posso, nós homens, nós não podemos tolher esse direito de jeito nenhum. Mas vou te contar uma coisa, meu amigo, não está fácil, viu? Tinha direitos que eu tinha que eu estou perdendo. Mas é isso, faz parte, é evolução. Outra coisa que eu quero comentar sobre o deputado JP também, que eu tenho uma historinha para falar para vocês. Os políticos, o grande erro do político é combinar as coisas entre os políticos e esquecer de combinar com o povo, né? Por que eu estou dizendo isso? Eu comecei com uma equipe de candidatos a deputado federal, né? Imperatriz é grande, foi ajudada por vários candidatos, inclusive pelo próprio JP, vários deputados. Só que no decorrer da campanha, Renê, a gente sabe que as coisas vão mudando. E vão mudando ao gosto do povo. Se o político for de encontro, passa vergonha. Passa vergonha e fica falando sozinho. Eu sei que chegou um determinado dia, começa daqueles mais chegados. Rapaz, Assis, cara, eu queria votar no JP, pô, tem esses candidatos aí, mas gosto do JP. Foi nosso secretário aqui comigo. Eu digo, rapaz, nós temos nossos candidatos. JP está lá no lado dele lá. Isso foi no início. Quando pensa que não, vinha outro. Rapaz, eu queria ajudar o JP. Rapaz, a gente não fez um acordo com o pessoal e tudo. Pois é, rapaz, mas libera só eu para votar nele. Eu digo, rapaz, se eu liberar tu, tem que liberar os outros. Aí, certo dia, quem liga para mim? JP. Rapaz, Assis, a turma quer votar em mim aí, cara, e tu fica criando problema. Eu digo, não, cara, não estou criando problema. É o compromisso que nós fizemos. Ele disse, não, pois fala o seguinte, libera fulano. Disse, pô, então tu levou todo mundo, vai votar, vou arrumar voto para os outros como? Eu sei que chegou num momento que não tinha mais como segurar. E naturalmente as coisas migraram para ele, vários. Até porque ele foi secretário, tem toda a história dele aqui na cidade, história bonita de vida e tudo. E graças a Deus, independente dessa questão partidária do início, mas eu sempre ressaltei as ações que ele fez e que está fazendo, porque eu acho que uma coisa é você ser adversário político, outra coisa é inimigo. Se aquela pessoa, aquele político, ele fez algo bom para a população, você tem que reconhecer, não é verdade? Então, assim, teve essa passagem aí com o JP e, graças a Deus, no final das contas, quando eu estava olhando aí nos comícios, já estava Janaína e o JP no mesmo palanque. Então, eu digo, rapaz, larga de mão que eu não vou bater cabeça mais com isso, não. E, graças a Deus, ele foi muito bem votado e certamente fará um bom mandato para todos nós, principalmente para a cidade de Imperatriz. É o que eu desejo e eu sei que é o seu empenho. E um dia desse, só para finalizar, quando eu estava lá jogando bola aqui no DNR, e aí a gente montando o time lá, quando eu vi no quadro lá no meu time, JP, eu disse, não, peraí, JP, agora até na bola aqui, mas é isso, a gente tem que ficar do lado e em companhia de quem pensa na cidade, quem quer realmente a gente melhorar essa cidade. Então você é sempre muito bem-vindo, tanto nos momentos administrativos, como nos momentos pessoais, que eu sei da sua responsabilidade. Mas voltando aqui para a pauta, né? Aqui eu tenho que seguir aqui um cronograma aqui, viu, gente? Eu vou ter que ler aqui. Bem, gente, se esses anos fizemos muita... Se não tiver interpretação, aí é porque foi agora, sim. Em 2023, daremos continuidade a esse pacote de investimentos da educação. Como puderam ver no vídeo, aquele vídeo, acho que a gente até esqueceu do vídeo, já passou tanta coisa aí. A população ganhará mais escolas novas, construídas ou reformadas, de acordo com aquelas reformas que vocês já conhecem, em que praticamente aproveitamos apenas o terreno. Essas escolas, gente, muitas dessas escolas, na realidade eu falo aqui com tranquilidade, porque não é propaganda, muitas delas só tem um terreno, é outra escola, muitas delas, JP, a gente mantém um nome, outras a gente muda, não é? Mas, assim, a verdade é que é uma verdadeira reconstrução, não pode nem ser colocado como reforma.
Detalhe, são estruturas erguidas nos quatro cantos da cidade, de acordo com a demanda da comunidade. Mas aí eu pergunto para o nosso José Antônio aqui, para o nosso secretário, mas serão apenas entregas de escolas? Só isso, secretário? Não, prefeito. A população acostumou a ter mais na educação. Não. E quebrando também o protocolo, né, prefeito? É, uma das minhas assessoras chegou e disse, o senhor decorou o roteiro todo? Eu disse, não, porque o que nós trabalhamos foi durante todo 2022 e não dá para esquecer. Então, tudo que está aqui é que realmente é vivenciado, por isso que o prefeito Assis às vezes brinca, mas justamente são as palavras deles. As reformas são verdadeiras novas construções. Mas não, prefeito, a educação não é só construção de obra. A educação também tem um grande trabalho pedagógico, grandes projetos realizados por nossas escolas, através de cada PPP de sua escola, como também por nossas secretarias. E nós vamos aqui falar de alguns projetos que iremos continuar e ampliar em 2023. Isso seguindo justamente aquelas suas, não orientações, mas determinações, para que em 2023 nós não percamos a pegada. Foi essas palavras que o senhor passou para cada secretário e o que a Secretaria de Educação quer manter. Portanto, para 2023, logo no início, antes mesmo do início das aulas, nós teremos, após o período de matrículas e rematrículas, nós teremos o nossa jornada pedagógica. A nossa jornada pedagógica, com todos os nossos professores, elas serão uma forma de motivar os nossos servidores, uma forma de também trazer mais conhecimentos. Temos hoje o melhor quadro de profissionais da educação da região. Nossos professores são todos concursados. Mas, porém, nós precisamos estar sempre nos atualizando. Então, no início de 2023, nós teremos já a jornada pedagógica. Faremos também, logo no início de 2023, o lançamento de alguns livros. E, principalmente, nós temos dois que eu gostaria de comentar. O Imperatriz, Cidade da Gente, é o segundo volume, um livro em que ele vai trazer para não só os nossos alunos e professores, mas para toda a cidade de Imperatriz, um maior conhecimento da nossa história, da nossa geografia. Um livro que foi produzido com autores imperatrizenses, alguns deles da Academia Imperatrizense de Letras e outros professores de nossa rede municipal. Também nós estaremos lançando agora, no início, um novo tema em nossa educação municipal, um tema moderno, um tema que irá levar os nossos profissionais não só ao conhecimento tradicional, mas ao atualizado, que é o empreendedorismo e a educação financeira. O empreendedorismo e a educação financeira serão temas que serão abordados em nossas escolas por todos os nossos alunos, inclusive trabalhado com as famílias desses alunos. É um lançamento, essa nova proposta pedagógica foi autorizada pelo nosso Conselho Municipal de Educação, foi trabalhado em 2022, foi adquirido o material e já iniciaremos, prefeito, com essa nova temática na educação. Teremos também uma novidade para a educação infantil. O meio ambiente já há algum tempo é trabalhado em nossas escolas, mas a educação infantil terá um material próprio de educação ambiental. Ou seja, nossas crianças, desde os primeiros momentos, terão um material, os nossos professores, os nossos profissionais da educação, terá toda essa estrutura pedagógica para dar o melhor para os nossos alunos. O que o prefeito costuma falar: daremos uma educação de qualidade, mas uma educação de qualidade para todos os nossos alunos. Seguiremos também no EJA, profissionalizante.
vimos que nós tivemos a atenção com a educação infantil, mas também o EJA profissionalizante. É, Fábio, tá puxando a brasa para tua sardinha, né? Mas o EJA profissionalizante, ele é um momento em que os nossos jovens e adultos de nossas escolas, são praticamente 1.500 alunos que frequentam nossas escolas. Nós percebemos que o grande desafio da educação do EJA é a motivação destes alunos. Por isso, nós estamos, inclusive, firmando parcerias para implementar, também já autorizado pelo nosso Conselho Municipal de Educação, o EJA profissionalizante, em que o aluno, além de ter concluído o seu ensino fundamental, ele também, esse jovem adulto, ele poderá sair de lá com uma profissão. Algumas delas que estamos terminando de fechar, eletricista, pedreiro, que são profissões que, com certeza, terá o seu mercado de trabalho, será absorvido pelo mercado de trabalho imediatamente. Teremos também o Dia da Busca Ativa. É uma proposta em que a Secretaria de Educação, que a Prefeitura de Imperatriz, tem muita preocupação. São aqueles alunos em que evade da escola, é a evasão escolar. Um tema que, principalmente com a pandemia, se agravou. Então, nós, desde o ano de 2022, temos feito esse trabalho, os setores da Secretaria de Educação, as escolas, têm feito essa busca ativa. E em parceria com alguns institutos, inclusive eles internacionais, como a Unicef, a Undime e outros órgãos, nós trabalhamos com a busca ativa e, prefeito, saiu um grande resultado. A cidade de Imperatriz, nós conseguimos 100% da meta do selo Unifesp. Ou seja, a meta estabelecida pela ONU, através do Unicef, foi totalmente cumprida pela Secretaria de Imperatriz. Por isso, nós teremos no nosso calendário escolar o dia de busca ativa, que trabalharemos com cada escola, com cada um de vocês. Teremos também a Semana do Meio Ambiente. Essa é uma continuidade de um trabalho que já é agora não um projeto, mas um programa. Não é isso, Geils? Em que as escolas, a cada dia mais, ela se preocupa, ela adere ao projeto, um meio ambiente, não só o meio ambiente da natureza, mas também a conservação patrimonial. Vocês puderam observar a quantidade de dinheiro investido pela Prefeitura de Imperatriz em patrimônio público. Então, há necessidade, prefeito, da gente conscientizar os nossos alunos da conservação desse patrimônio, e nós temos, dentro da Secretaria de Educação, esse programa, Meu Ambiente, que trabalha também essa temática. Esse ano de 2022, que como prefeito Assis, se a gente fosse listar todas as nossas ações, não falo nem só de 2017 para cá, Janaína, mas só de 2022 nós demoraria muito. Mas teremos o Arraiar da Educação, com a volta das aulas presenciais. Tivemos em 2022 o Arraiar da Educação, num projeto piloto, também atendendo às propostas da BNCC, que é o regionalismo. Nós teremos em 2023 também um grande Arraiar da Educação e, com certeza, iremos ter uma adesão maior de nossas escolas. Teremos também os Jogos Escolares. Esse aqui eu quero registrar a grande parceria que a Secretaria de Educação tem com a Secretaria de Esporte, com o secretário Luizinho, que em 2022 foi um sucesso, que tivemos, prefeito, só do Sistema Municipal de Educação, mais de 2.500 atletas inscritos. Tivemos centenas de campeões em Imperatriz. Esses campeões passaram por uma seletiva para o estado do Maranhão. Nesta seletiva, tivemos campeões de nossos alunos da rede municipal, e também tivemos a honra de termos campeões nacionais de jogos escolares.
Nós fomos campeões, por exemplo, no arremesso de dardo, que é uma categoria de atletismo no Rio de Janeiro, em que o nosso atleta foi campeão. Então, nós, em 2023, em parceria com a CEDEL, também iremos realizar jogos escolares, dando essa motivação para os nossos alunos. Para mostrarmos também a nossa evolução na área tecnológica, robótica, ciência, matemática, que é de conhecimento da maioria dos que estamos aqui, nós fizemos em 2022 e continuaremos também em 2023. É a exposição de nossas tecnologias, tanto da ExpoImp, né, a feira agropecuária, que foi um sucesso, como também na FECOIMP, na Feira de Negócios de Imperatriz, mostrando não só para o público de educadores e não só para os nossos alunos, mas também para toda a sociedade, o que a Prefeitura de Imperatriz, através da Secretaria de Educação, tem feito. O desfile de 7 de setembro, esse ano, o prefeito estava lá, nós pudemos constatar, foi um sucesso total de público, de realizações, em que as nossas escolas tiveram uma participação brilhante e também repetiremos em 2023 o desfile de 7 de setembro. Portanto, escolas, se preparem para fazermos novamente, muito bonito, no desfile de 7 de setembro. Outra ação que retomamos com ela e foi um sucesso em 2022 foi o Festival de Bandas e Fanfarras. Fizemos esse Festival de Bandas e Fanfarras lá na Praça da Bíblia. Tivemos uma a escola campeã. Nós tivemos a escola campeã. Entendi. Tá certo, me chamou a atenção. Pulei. Essa escola campeã, ela foi para um campeonato no estado, lá em Pinheiro, e por até uma surpresa, que foi praticamente inédita essa ação da Secretaria de Educação, a escola Marli Sarney foi consagrada campeã lá no estado do Maranhão. E nós conseguimos uma vaga para o Festival de Bandas e Fanfarra Norte-Nordeste em Recife. O prefeito Assis imediatamente autorizou, nós viabilizamos o transporte e toda a logística dessa banda de fanfarras, e era a única escola municipal do evento, com mais de 28 fanfarras, era a única escola do estado do Maranhão e conseguiu excelentes resultados. Bandas e fanfarras também foi um grande sucesso e também repetiremos essa ação. O prefeito me chamou a atenção, realmente, pulei aqui o item, a Lei Lucas, ela será implantada em nossas cidades. Para justificar, para quem ainda não conhece, a Lei Lucas é uma lei que já está sancionada para ser implantada em nossas escolas, é preparar os nossos profissionais para atendimento de primeiros socorros. Lucas foi um garotinho que faleceu por um pequeno acidente doméstico, mas por falta de alguém para fazer esses primeiros socorros, veio a óbito. E ela motivou todo o Congresso Nacional, que é uma lei federal, e o nosso sistema municipal, já agora, em 2023, faremos pequenos núcleos em cada escola, e esses núcleos serão preparados, serão treinados para dar essa assistência de primeiros socorros em cada escola. Estamos com as tratativas bem avançadas com o SEST Senat, do Sistema S, para que eles possam ministrar e preparar os nossos profissionais para isso. Será uma ação de 2023. A Semana da Educação Inclusiva é um viés que o prefeito Assis tem muito carinho, é a inclusão dos nossos alunos. Tanto a escola bilíngue já fez essa semana, fizemos este ano, 2022, também a Semana da Educação Inclusiva, e continuaremos dando todo o apoio à educação inclusiva para que possamos dar o melhor para os nossos alunos, que precisam também
desse nosso carinho. O dia do ler todo dia, em toda a rede, é uma ação também já aplicada pela Secretaria de Educação, será também mantida com nova roupagem para que possamos avançar também neste item. Teremos também a nosso Festival de Esporte nas Escolas, com o projeto Jogada Nota 10, onde o prefeito Assis tem o maior carinho, temos o jiu-jitsu, teremos a natação, viu, prefeito? Já está estabelecido que a natação retornará logo no início do ano. Tivemos esse ano o atletismo, pela primeira vez, um festival de atletismo com mais de 400 alunos. Tivemos o badminton, ou seja, iremos incentivar durante todo o ano de 2023 os festivais de esporte na escola, de diversas modalidades, para que o aluno possa optar pelo aquele esporte que ele melhor se adapte, para que possamos ter os melhores resultados. E para encerrar o ano, nós teremos o Grande Congresso da Educação, que ele está sendo preparado para mais de 3 mil profissionais. Então, encerraremos 2023 com este Congresso da Educação. Estamos trabalhando um nome a nível nacional para possibilitar essa motivação e esse conhecimento a mais aos nossos profissionais. São essas as ações, prefeito Assis, que coloca a Secretaria de Educação se coloca para 2023. Claro que sempre adaptando e tentando melhorar a cada dia mais, conforme o prefeito tem nos determinado. É como eu disse para vocês, foi falando só sobre um ano aí. Imagina se falar os outros, Eu vou aproveitar aqui também, gente, já que nós estamos nessa informalidade, e nem tudo é rosas, Existe um problema que a gente reconhece, viu, deputado? E que é recorrente na nossa cidade, não só na minha gestão, mas em todas as gestões, que é a questão dos buracos, Então, me ajude também a tapar os buracos. Você também foi votado por esse povo aqui. Porque até lá no futebol, gente, no momento de lazer que eu estou lá, JP não estava nesse dia ele faltou. Aí teve um pênalti, e lá o batedor de pênalti oficial sou eu. Aí eu fui bater o pênalti e errei. Aí tinha um filho da mãe lá fora, lá uma turminha lá, e disse, na hora que eu bati, que saiu a bola, aí o cara, vai tapar os buracos, larga de ficar jogando bola aí. Então, deputado, me ajude, viu? Me ajude, porque senão se você errar lá também, eu vou botar na sua conta, tá certo? Vamos fechar os buracos, me ajude. O governador se comprometeu em ajudar também, graças a Deus. Na próxima, logo no início do ano, eu estou indo a São Luís falar com o secretário de infraestrutura para a gente fazer uma força-tarefa para tapar esses buracos, E é onde eu passo. Toda hora que eu passo no lugar, um dia desse eu fui ali comer um sushi, o cara passa gritando, ai, tapar o buraco, você está só comendo aí. Então, é um negócio assim que eu já estou acostumado, mas não tem que acostume. Eu nunca gostei muito de chuva, mas depois que eu assumi como prefeito, se chover à noite, eu não durmo mais. Que eu fico com medo de, sei lá, é tanta coisa que acontece e a gente fica... Eu quero que Deus me castigue, isso aqui não é demagogia. Quando eu acordo pela manhã, que eu vejo o céu aberto, eu agradeço a Deus. Não é que eu tenho raiva de chuva, não. Eu tenho é medo mesmo, entendeu? Que eu sei que a chuva é necessária, tá certo? Mas, gente, pelo amor de Deus, você fecha um, abre 10. E aí o cara não quer saber, quer o buraco fechado, entendeu? E tudo aí, fulano de tal caiu lá no buraco do Assis. É complicado. Em todo lugar. Mas, bem, eu fiz essa ressalva porque eu estou aqui à frente de dois deputados, estou aqui com os nossos vereadores, que são políticos também, que foram votados também. Então, vamos dividir um pouquinho aí essa responsabilidade desses buracos, viu, gente? Porque é pancada demais em cima de mim, entendeu? E agora a gente vai para a informação mais esperada, que é
O período de matrículas. Período de matrículas. O que é que eles querem? Eu não consegui identificar ainda. Estou preocupado. Para essa importante atividade da educação municipal, vamos ver agora um vídeo de apresentação. Passa aí. Vem aí o período de matrículas 2023 da Rede Municipal de Ensino de Imperatriz. Fique atento aos prazos. 3 a 8 de janeiro, período de rematrícula. 9 a 11, transferência de alunos entre as escolas. De 12 a 16, período de matrícula para novos alunos. A matrícula é online no site da Prefeitura de Imperatriz. Para os estudantes novatos, a entrega de documentos na escola é obrigatória. Dúvidas? Procure a unidade escolar mais próxima ou a Secretaria Municipal de Educação. O início das aulas é dia 23 de janeiro. O futuro se faz com educação de qualidade. Prefeitura de Imperatriz faz muito mais por você. Vou falar aqui, né? Bem, gente, só para revisar, né? De 3 a 8, rematrículas. De 9 a 11, período de transferência. Tudo janeiro, né? De 12 a 16, matrículas dos novatos. 17 de janeiro, volta dos professores, jornada pedagógica. 23 de janeiro, início das aulas. Só para colocar um dado, que às vezes quem não é da rede municipal não tem a dimensão do número de pessoas, de alunos e de pais também, né? Claro que envolve diretamente os pais. Só alunos. Esse dado é de conhecimento da educação. Isso é um dado básico. Mas quem está nos vendo aí nas redes sociais, doutora Alessandra, às vezes não tem a dimensão do que é isso aqui. Acabei de falar para o deputado JP. São quase 45 mil alunos. É a população de uma cidade de porte médio, vereadora Fátima. É muita gente. E isso acaba movimentando, no mínimo, aí mais dois, né, que são o pai e a mãe, no mínimo. Mas movimenta a avó, movimenta a tio, movimenta toda a cidade praticamente. Se você multiplicar aí por dois, dá 90 mil pessoas. Quase 100 mil pessoas envolvidas, fora os professores, fora todos os educadores que são envolvidos. Então, assim, é uma verdadeira jornada, né, que é feita durante esse período e é executada nessas datas que eu acabei de falar. E isso traz uma repercussão. A gente só percebe a grandiosidade disso quando dá algo errado. Vira um movimento nas redes sociais, qualquer coisinha que dá errado, não é isso, professor? Qualquer coisinha que dá errado, qualquer informação que tenha alguma divergência, isso reflete lá na ponta e cria uma insatisfação. Por isso, é necessário esse momento solene, esse momento para a gente ratificar todas essas datas e a importância desse momento aqui, que para mim é o momento mais assim, sublime da Prefeitura de Imperatriz, esse momento da volta às aulas, das matrículas, enfim, é muito importante. Eu não tenho dúvida de que movimenta mais de 100 mil pessoas na nossa cidade. Bem, agora eu vou voltar aqui para o secretário. Bom, só concluindo o vídeo, as matrículas, transferências, rematrículas, elas serão todas de forma online, pelo sistema, não há necessidade do presencial. Será exigido em 2023 a inclusão do documento do CPF, inclusive do aluno. Para essa medida, a Secretaria de Educação, em parceria com a Defensoria Pública, em parceria com a Receita Federal, fizemos mutirões para a emissão desse documento. Recadastramos toda a nossa rede, praticamente 90% já foi recadastrado com o CPF. Então, as matrículas novas e rematrículas será exigido esse documento, que é uma medida para darmos melhor gestão a nossa rede municipal de educação, inclusive, viu, deputado JP, para buscarmos
novos projetos de uma forma em que mostramos a identidade do alunado do município de Imperatriz. Portanto, as matrículas, elas iniciarão dia 3 e serão encerradas dia 17 de 1º. E passo a palavra ao prefeito para ele dar suas considerações finais. Bem, gente, primeiro agradecer a presença de todos, né? Eu quero fazer uma referência aqui ao time que foi campeão do torneio municipal, do servidor municipal, aqui na pessoa do nosso secretário adjunto, Rodrigo Ramos, grande atleta, não só do Imperatriz, do Maranhão e do Brasil, e dizer para vocês também que eu fazia parte desse time, fui campeão também, fiz gol também, então parabéns a nós, viu? Tá certo? Time lá da CEDEL. Eu quero também fazer uma referência especial aqui, e para isso eu vou me levantar, à indicação do ministro, né, Juscelino Filho, nosso deputado federal, que também foi ajudado por Imperatriz, vai ser o ministro de comunicação, é do meu partido, é um amigo pessoal meu, e eu tenho certeza que vai ser muito importante, não só para o Maranhão, JP, mas para a Imperatriz também. Eu vou cobrar lá, eu sei que algumas às vezes não entendem, o ministro da educação, o ministro da comunicação vai ajudar como? Ajuda muito, só o fato dele ser ministro, ter acesso direto com o nosso presidente, com certeza vai trazer muitos benefícios para cá, entendeu? Ele vai ter a relação direta com o presidente, e ele, se vocês não recordam, gente, mas naquela época do fogo lá no Socorrinho, e eu fui pedir ajuda para ele, para o deputado Juscelino, e ele em 90 dias mandou recurso e a gente conseguiu reconstruir o Socorrinho. Então, um cara que eu tenho muito respeito, parabenizo ele em público, eu tenho certeza que essa indicação dele para ministro da comunicação vai ajudar muito a nossa cidade. E eu vou estar lá cobrando para que ele realmente faça jus aos votos que teve aqui. A exemplo do JP, ele também foi votado. Exatamente, ganha mais um deputado federal, que vai ser aqui o médico, que inclusive é funcionário do município, o doutor Benjamin. Enfim, graças a Deus as coisas estão melhorando, muitos representantes, e mais oportunidade para nós que votamos, para todos vocês, para a região Tocantina, exigir na realidade. O povo não pede, o povo exige. Já foi dado o voto, foi eleito, tem que trabalhar, tá certo? Eu quero aqui também fazer dois convites, né? Quero, quem puder ir, para a gente inaugurar ali a Praça da PAN, né? Praça Emiliano, como é o nome, JP? Emiliano Azevedo, conhecido como Praça da PAN, ali no entroncamento, está lá feito, quem puder ir será muito bem-vindo, será uma inauguração sumária, bem rápida, mas a gente não podia deixar de prestigiar esse momento, uma emenda do deputado JP. Além dessa, tem mais outras duas praças, na Petrolina e lá na Vila Nova, já no início do ano, nós vamos inaugurar essas praças. Ninguém fez mais praça do que o prefeito Assis, ninguém ajudou mais essas ações também do que o deputado João Marcelo e o deputado JP, diga-se de passagem. Eu quero também convidar, eu vou estar lá com a dona Janaína, certo? Para a virada do ano aqui na Beira Rio. A gente fez uma programação prestigiando os cantores da terra, e aí não tem jeito. Fui lá um dia desse lá, aí o cara grita, não trouxe nenhuma atração nacional, é uma vergonha. Eu digo, rapaz, é engraçado, quando a gente traz uma atração nacional, diz, poxa, prestigio da terra. Aí quando a gente prestigio da terra, traz, não dá para entender. E aí o buraco não deixa de falar, né? Quando a gente traz quando uma vez eu trouxe aí o Gustavo Lima, entendeu? Não tá por buraco, traz o Gustavo Lima para cá. Gustavo Lima vem até de helicóptero. Então, não tem jeito, Francisco. A pancada cai em cima do prefeito. Mas, enfim, eu faço aquilo que eu acho que é correto, entendeu? Respeito as opiniões do contrário. Esse pessoal da cultura, esse pessoal... Cadê o Paulinho Lobão? Está aqui não, está organizando lá a festa. Foi muito, muito, muito sofrido, JP. Muito sofrido. Passaram um tempão sem poder fazer uma festa por conta da pandemia. É mais do que justo que agora a gente prestigie só eles, gente. Para ver se bota o maior número de pessoas. É?
Vou ver se a gente consegue fazer, se os buracos diminuírem, viu, JP? Um carnaval com alguma atração nacional. Mas ao mesmo tempo ver os evangélicos. Acaba com o carnaval, assim, carnaval. Aí é complicado, né? É complicado. Então, prefeito não tem jeito. Toda atitude que ele toma tem críticas. Mas quem não quer ser criticado, fica em casa, né? Tem que trabalhar. Mas aí, gente, tem outro para mim a informação mais importante. Todas são importantes, mas essa é a mais importante. A educação, ela é feita. Repare bem o que eu vou falar e não me interprete mal, pelo amor de Deus. A educação é feita de educadores, da merendeira, do auxiliar de magistério, do diretor. É feito de todos, do secretário, do prefeito, enfim, todos são extremamente importantes, Ezequiel. Todos são extremamente importantes. Mas eu vou dizer uma coisa para vocês. Não tem educação sem professor. Não existe educação sem professor. E pensando nisso, por uma necessidade, né, nós vamos nos esforçar, isso já é certo, para agora em janeiro a gente chamar 100 novos professores. Para que esse calendário aí, professores concursados, as pessoas exigem, Assis, cadê os concursados? Gente, o concurso, ele tem 2 anos prorrogável por mais 2. Isso está na lei, não é a minha vontade. E a gente tem que fazer as coisas de acordo com a capacidade financeira. Não adianta a gente querer fazer as coisas sem observar a capacidade financeira. E a gente se programou, o Zé Antônio se programou, essa equipe aí competentíssima. Eu digo, gente, nós temos que chamar os professores, é uma demanda do município. Como nós chamamos também 200 médicos. Todo mundo fala do socorrão, todo mundo quer dizer uma cor no socorrão, entendeu? A pessoa chega na sua casa, eu quero saber qual é a pessoa aqui. Eu tenho certeza que na sua casa, uma hora de displicência, não aparece uma barata. Parece, gente. Lá em casa aparece e é muito, entendeu? Aí quando aparece uma barata no socorrão, meu amigo, é a maior confusão do mundo. Quem é que não tem goteira na sua casa nessa época, gente? Agora, se aparece uma goteira no socorrão, é a maior confusão do mundo. Então, pelo amor de Deus, parece que o socorrão tem que ser um prédio, não sei, é de outro planeta. Entendeu? Que não tem infiltração, que não tem uma barata. E, na realidade, são 2.000 pessoas todo dia ali, entre pacientes e funcionários. Não é que eu me acomode, não quero dizer que não tem falhas, viu, JP? Tem sim. Você mesmo foi um dos deputados que mandou muita emenda para cá e a gente trabalhou muito bem lá no socorrão, não só no socorrão, mas na atenção básica também. Mas as pessoas têm que saber que tem falhas. O que eu, às vezes, eu contesto, gente, é que eu estou falando para formadores de opinião, é por isso que eu faço a questão de fazer essas minhas falas, é que parece assim que está o caos. Ah, pronto, se acabou tudo, porque apareceu uma barata lá, porque faltou um remédio. Nunca ninguém morreu no socorrão por falta de remédio. Agora, eu quero saber se na sua casa não falta gás na hora de almoço. Lá em casa parece que só falta gás na hora do almoço, entendeu? Então isso é normal, gente. A gente não pode é se acomodar e achar que está tudo bem. Nós temos que procurar sempre a excelência. E eu procuro a excelência. Mas se você for olhar, se você for para a floresta e só olhar a lenha para a fogueira, você vai andar queimando todo o tempo madeira. Olha as outras coisas também. Isso é que eu peço, já que vocês estão... que a população reclama dos buracos, tudo bem, tem que reclamar, tem que exigir, mas olha o que a gente está fazendo na educação também, olha o que a gente está fazendo no esporte. Vira um pouquinho a chave, olha a mobilidade urbana ali, que eu agradeço todos os elogios aqui na pessoa do nosso secretário Alessandro, e nós vamos continuar aquela questão lá da mobilidade urbana, da padronização das calçadas, não só na Getúlio Vargas. Foi um exercício difícil. É difícil, JP, tirar aqueles empreendedores que você foi, e eu sei que você tem orgulho de dizer isso, e foi camelô e sabe que não é fácil, e a gente tirou de lá, mas não tirou para tirar. Botamos no shopping da cidade, nós fizemos esse projeto, teve a participação do senador Roberto Rocha, ainda hoje tem problemas lá o shopping da cidade,
que a empresa lá é complicada, eles ganham a licitação e às vezes não faz a obra como deveria, mas a gente conseguiu tirar. Como a gente vai tirar agora as meninas? Tirar não, nós vamos convidá-las a ir para um lugar melhor, que é ali as paneladas ali, entendeu? Graças a Deus chegamos num consenso, mas tem gente que só sabe falar mal, gente. Como é que a gente faz um lugar daquele? Eu me recuso a achar que panelada, você tem que comer panelada perto de esgoto. Não aceito isso, que nas nossas casas nós não temos isso, gente. E por que a gente vai comer o principal prato típico da nossa região de costa para a rua? Arriscado um carro chegar, bater e tal. Se no dia que acontecer, que com fé em Deus não vai acontecer, porque elas vão ali para o panelódromo, iam botar a culpa em quem? No prefeito. Ó, em vez de levar elas para um lugar seguro. Então, assim, eu não estou dizendo que eu sou perfeito, que longe disso, a gestão tem muita falha. Mas eu peço para cada um de vocês, eu peço, não estou determinando, não tenho esse poder. Tá bom, rapaz, está o buraco aí, é verdade, ele tem que tapar mesmo, ele tem que se virar e tapar, eu admito isso. Mas tu já olhou o que ele fez, o que ele está fazendo na educação, o que ele está fazendo aqui no planejamento urbano, a guarda municipal que não existia, o aterro sanitário que nós estamos terminando, as praças que estão melhores. Agora, um dia desses fizeram uma propaganda falando das praças. Gente, eu não consigo fazer com que, não consigo, nem só se a gente tivesse 100% lá, 24 horas nas praças, e não tem como. Os caras quebram, roubam os fios, fizemos a iluminação pública bonita. Não? Então aí é uma questão de educação, mas aí botar na conta do prefeito, paciência. É igual o lixo. O lixo a gente acaba de ajeitar, os caras jogam geladeira dentro do riacho. Então, assim, não estou transferindo responsabilidade. A responsabilidade é minha e nós estamos limpando, nós estamos fazendo. Mas é necessário a gente, de vez em quando, mudar a chave, né, José? Gente, bora olhar isso aqui também. Não vai ter nenhum prefeito, nem eu, nem JP, nem Zé Antônio, qualquer um que se candidate, que seja perfeito. Perfeito só é Deus. E ele já ajuda a gente demais. Então, gente, eu quero, diante dessa para finalizar, né, dizer que os 100 professores, nós vamos nos esforçar, tem prazo, né, Zé? Mas nós vamos fazer o mais rápido possível para que esses 100 professores já estejam, segunda-feira já será a convocação, que depende muito de cada um entregar os documentos, tem aqueles prazos legais, mas será um reforço de peso para uma educação que cada dia que passa fica melhor. E não é só por mim, é muito mais por vocês que fazem a educação e principalmente por esse secretário aqui. Um abraço a todos, bom dia, vamos lá na PAN. Ah, tem as perguntas aí, desculpa. Tem pergunta aí? Tem, gente? O microfone está aberto para os questionamentos. Nem que não tivesse, vamos fazer. Bom dia a todos, bom dia secretário e a todos da mesa. Secretário, TV Difusora Sul, a respeito do ensino esse ano, foi utilizado uma parte das aulas na plataforma online GEDUC e outra parte presencial. Essa forma de ensino, ela vai permanecer durante o ano de 2023? Excelente pergunta. A plataforma, o ensino não presencial, o ensino à distância pela plataforma, ele foi uma excelente ferramenta pedagógica para superarmos o momento da pandemia e até o momento de hoje. Inclusive, 2022 conseguimos ajustar o calendário letivo para dentro do calendário normal em razão da plataforma. Porém, ela é uma ferramenta pedagógica que ela é autorizada pelo Conselho Nacional da Educação. A autorização que temos hoje para o ensino fundamental com essa ferramenta é até o dia 31 deste ano. Vamos aguardar o que o Conselho Nacional vai se manifestar sobre essa nova ferramenta. Agora, se ela permanecer, com certeza o município de Imperatriz vai mantê-la, porque ela realmente é um grande auxiliar na nossa atividade pedagógica. Mais alguma pergunta?
Prefeito, eu gostaria que o senhor reforçasse essa questão da contratação, da convocação, aliás, dos novos professores, né, para a rede municipal de ensino. Exatamente. Nós estamos fazendo, como eu falei ainda há pouco, fizemos no ano passado um levantamento da necessidade e da capacidade financeira do município em contratar. O objetivo, não só dos professores, mas todos que foram aprovados do concurso, é que todos sejam chamados. Até porque quando a gente fez esse concurso, é justamente, não fizemos por acaso, fizemos da necessidade do município em todos os setores. Já fizemos várias nomeações, o secretário era o secretário de administração, também acompanhou isso, mas, assim, de ordem prioritária, nós já vamos chamar esses 100 professores agora. A partir de segunda-feira nós vamos fazer a convocação. Volto a dizer, tem todo um calendário, prazos, né, legais de apresentar documento, tomar posse, entrar em exercício. Isso não é o município que estabelece, é a própria lei, né, que estabelece. Mas assim, 100 concursados serão convocados, professores, né, a partir de segunda-feira. Muito obrigada, prefeito, e ao secretário municipal de educação. Mais alguma pergunta? Sendo assim, agradecemos a presença de todos. Tenham um ótimo dia e convidamos para a entrega da Praça Emiliano Azevedo, agora lá no entroncamento 3 da rede municipal de ensino de Imperatriz. Fique atento aos prazos. 3 a 8 de janeiro, período de rematrícula. 9 a 11, transferência de alunos entre as escolas. De 12 a 16, período de matrícula para novos alunos. A matrícula é online no site da Prefeitura de Imperatriz. Para os estudantes novatos, a entrega de documentos na escola é obrigatória. Dúvidas? Procure a unidade escolar mais próxima ou a Secretaria Municipal de Educação. O início das aulas é dia 23 de janeiro. O futuro se faz com educação de qualidade. Prefeitura de Imperatriz faz muito mais por você. I did the dance.